Ali, vê? O ladrão foi pego em flagrante. Infiel! Quanta falsidade! Tratei você com todas as honras. E é assim que me retribui? Loki, você devia ter o bom senso de ficar longe de mim depois do que fez. Alguém tinha que avisar ao meu povo da desonestidade em seu coração. Sutton, mostre a este Aesir como os Jotnar tratam os ladrões. Venha! Aceite a sua morte! Você não vai a lugar algum, Ravi. O que você fez com a minha filha? Língua falsa! Você não tem honra! Está perdendo a força, Ravi! Já vivi tempo demais para tolerar alguém como você! Minhas botas vão despedaçar seus ossos! Força, Ravi. Não sente mais força no seu braço? Agradeça por ter sido eu quem levou seu hidromel e não Loki. O que eu faço? Eu faço pelo bem dos Aesir e Vanir. Você mudará incontáveis destinos, Ravi. Mas não o seu. É o que veremos.